bom, muito bom. No Brasil tem pizza vegana em Blumenau, mas não é tão de sabores assim, talvez. Oi, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, começando mais um vlog aqui em Nova York. Hoje com o meu amigo Rodolfo, que também é fotógrafo na cidade. E a gente tá em Williamsburg. Eu tô um pouco zoada, tô totalmente com gripe. Mas tá saindo ótimo. É, tá ficando legal, mas é o que eles dizem, né? Eu e a Marta, a gente foi almoçar. Como é que é o nome, Marta? Screamers. Screamers. Pizzaria. Com pizza vegan. E foi bem baratinho, tava bem gostoso. E é isso aí, vocês vão acompanhar a gente hoje com a gente. Agora a gente entrou num brechó, que ele é gigantesco, me lembra muito a Goodwill. Mas tem umas peças bem mais legais, selecionadas mais com bom gosto, sabe? Tem tipo Keds, novinho, por 20 dólares. Tem vários sapatos e roupas muito legais. Eu queria ter mais tempo e mais dinheiro pra ficar aqui. Olha esse tênis, que lindo. E tem mil coisas. É muito da hora. Aqui em Williamsburg tem vários brechós e, tipo, você vai vendo eles andando nas principais ruas, assim, nas avenidas. Vale muito a pena. Williamsburg fica no Brooklyn, tá? E é um bairro perfeito. Tipo, tira um dia inteiro ou dois dias, se der, pra visitar, porque tem muita coisa legal pra fazer. We're moving through the night like we're from a different star, flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lead. Acabei de fazer as fotos com o Rodolfo aqui em Williamsburg. As fotos ficaram animais. Eu vou tentar deixar algumas rodando aí. Provavelmente ele já vai ter passado as fotos quando esse vlog for ao ar, aí vocês vão poder conferir também. Tem mais fotos no meu Instagram, então segue lá, @mialves. E tô muito feliz porque a gente tirou várias fotos lindas em lugares muito a minha cara. Williamsburg é muito a minha cara, eu queria ter mais tempo aqui. E eu queria não estar tão doentinha, porque daí eu acho que ia estar aproveitando mais. O problema é que, tipo, tá fazendo 8 graus, só que o vento é muito cortante e a gente fica com muito frio. Ó, até meu nariz tá vermelhinho. Não tá dando pra entender nada que tá acontecendo nesse vlog, né? Uma hora eu tô em Williamsburg, outra hora eu tô em casa cheia de casaco de novo. A questão é que já passou alguns dias. Aquele dia em Williamsburg eu estava muito doente, eu quase não consegui vlogar. A maioria das coisas que vocês viram foi a Marta que filmou pra mim. E aí, nesse meio tempo, eu também fui visitar minha host family em Boston, que eles se mudaram pra Boston. Foi uma experiência incrível. Falei mais sobre isso no stories, quem tá me seguindo por lá acompanhou. E aí, então, que hoje é quarta-feira e está nevando! Então eu vou continuar esse vlog, mesmo que eu tenha começado ele no sábado. Mas é porque muitas coisas aconteceram, visitei host family, fiquei doente e tal. Sério, fiquei uns dois dias, assim, que eu, tipo, não fiz nada, não vloguei, não fiz nada. Eu tava muito mal da gripe. Agora eu tô um pouco melhor, como vocês podem perceber. E a gente acordou e tinha neve, e tá nevando o dia inteiro. E agora a gente vai lá fora brincar um pouquinho na neve, porque a gente é criancinha e a gente precisa pegar na neve. Olha só quanto gelinho!
Gente, eu posso ver neve. Não sei se vocês sabem, mas eu morei um tempo no Colorado e lá nevava muito, tipo, por meses. Então, a primeira vez que eu vi neve, tem até um vídeo aqui no canal, eu vou deixar linkado, que é bem emocionante. Mas agora eu já tô acostumada, só que mesmo assim, eu ainda fico muito feliz toda vez que eu vejo neve. É muito gostoso. Os carros estão todos cobertos, olha só. Já passou um caminhão aqui tirando a neve da estrada, então a neve da estrada já saiu, tem uns carros ali parados. Eles amontoam a neve, ó, tiram do meio do caminho, colocam pro lado também. Será que dá pra fazer anjinho? Ó, faz pezinho. Até cair na boca. Nossa, a gente tá tudo branca já, olha isso. Olha a mim. A toca tá, tipo, era preta. A neve tá muito engraçada, porque ela, tipo, toca nas coisas e ela vira água. Quando a neve tá mais forte, ela não condensa tão rápido. Ela fica mais neve, mais gelo no chão também. Essa tá, tipo, meio que chovendo junto com neve. Mas foi divertido. Ó, tô toda molhada. Agora meu cabelo vai estar todo molhado. E o outro dia de neve já tá tudo quase derretendo. Vou continuar esse vlog que tá um pouco louquinho, mas ele já vai voltar aos eixos, tá? Hoje é quinta-feira, último dia, meu último dia de turista aqui em Nova York. Então a gente vai fazer várias coisas, vamos nos cansar bastante. O meu pele tá um pouco inchado de outro dia que a gente andou o dia inteiro, mas vai dar tudo certo. E aí, como vocês viram, a neve já tá derretendo, mas eu espero ver neve no caminho pra gente conseguir tirar umas fotos bem fofinhas. Hoje o dia tá bem azul, eu acho que não tá tão frio, acho que vai ser um dia bem gostoso pra gente passar juntos, eu e você, ok? Então vamos nessa. Ah, e a Marta? Essa neve derretendo hoje nem parece toda aquela calçada cheia de neve de ontem. Queria que a neve ficasse mais tempo. E hoje não tá tão frio, tô feliz. A gente parou pra pegar um vegan croissant e um café. É tão legal comer croissant vegano. Faz tanto tempo que eu não como croissant, porque é pura manteiga, né? Então não tinha como comer os normais. Aí tem o vegan num café bem perto da casa da Marta. Não bem perto, mas perto da estação onde a gente tá. E aí agora a nossa primeira parada vai ser a B&H, que é uma loja de eletrônicos. Eu acho que eu vou surtar lá dentro, mas eu tenho que comprar só uma coisa. Não tenho dinheiro pra outras coisas, então eu vou ter que me conter. E lembro que no primeiro vlog eu falei que eu gastei 32 dólares para 7 dias de metrô em Nova York. Então, já passou esses 7 dias e hoje eu preciso pagar pelo metrô que eu tô usando. Cada vez é 2,75, então eu coloquei 15 dólares, contando mais ou menos o tanto que a gente vai subir e descer do metrô, a gente colocou 15 dólares pra passar o dia. Ou seja, vale muito mais a pena pegar os 7 dias, porque em um dia hoje eu gastei metade do que eu gastei pra usar durante 7 dias. I've been feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go, spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so. Pronto, já comprei o que eu precisava comprar na BH. Não dá pra filmar lá dentro, mas tipo, se você quiser, é fotógrafo, gosta de fotografia, quer comprar câmera, acessório, até computador, celular e tal, eles têm de tudo, sério, é uma infinidade gigantesca de produtos. Onde a gente tá? Em que altura? A gente tá na 34, entre a 8ª e a 9ª que ela fica. Tá, na 34, entre a 8ª e a 9ª avenida.
Fica um pouco fora de mão, assim, um pouco longe dos outros lugares, mas a gente deixou pro último dia pra comprar e agora temos tudo certinho. Comprei um celular pro meu afilhado e comprei um gimbal pra minha GoPro, que faz tempo que eu não uso, coitada, então ela vai voltar a ser usada. Vocês vão ver ela nos próximos vlogs. Estou muito feliz porque ela é... tipo, vai trazer muito mais estabilidade, sabe, pra filmagem, então vai ser ótimo. Agora a gente veio conhecer a Galeria Melissa em Nova York. É tudo muito lindo aqui. Mas eu tô tipo assim, ah, já conheço. Porque a coleção vai primeiro pro Brasil e depois vem pra cá. Então, todas que estão aqui eu já sei. Já sei. E o preço é mais ou menos parecido com o do Brasil. Na verdade, eu acho um pouco mais caro, porque aqui é em dólar, né? Olha esse aqui. Que fofinho. Chegamos no Soho, a gente tá dando uma andada pelas ruas. Soho é um bairro de Nova York que respira arte, moda, coisas caras e coisas muito chiques. Eu me sinto muito nova-iorquina vindo no Soho. É muito mais calmo do que outros lugares, enfim. Se você gosta de arte e fashion e moda, seu lugar é aqui. Soho tem muitos prédios antigos, sabe? Com aquelas escadas fora. Me lembra um pouco de West Village, assim. É outra Nova York. Tipo, quando você tem mais tempo, vai nesses lugares como West Village, Soho, Williamsburg, no Brooklyn. Tipo, é outra vibe. Sério, é incrível, incrível. Aqui tem vários grafites. Tem muita coisa linda pra olhar. Temos aqui um boneco de neve contemporâneo. É o que sobrou da neve no poste e parece um bonequinho. Nossa parada de um almoço, que tá mais tarde. Que hora é agora? 5 da tarde já? A gente parou aqui no V-Spot, que fica no East Village. A Marta colocou esse lugar naquele link de 17 lugares veganos pra comer em Nova York, um post que ela fez no blog, eu vou deixar aqui na descrição pra vocês. É maravilhoso, a gente visitou vários lugares daquele post. E um dos lugares que eu queria muito visitar é esse lugar, porque ele é mexicano. Tipo, ele tem comida latina, então tem várias coisas mexicanas, taco, nachos, empanadas, enfim. E é todo vegano, ele é tipo maravilhoso. Então eu pedi uma sidra pra comer junto com os meus nachos, que tem vegan cheese e tal. Eu amo comida vegana e mexicana, então acho que vai ser bem gostoso. Não tem ninguém agora, a gente pegou um horário bem tranquilo, então acho que vai vir bem rapidinho. E o preço é bem ok. Aprovado, podem vir aqui no V-Spot. A sidra tá aprovada, o nachos tá aprovado. A Marta pediu um abacate frito, que é sensacional. Muito bom, muito bom. Podem vir.
grande, tem vários sabores de hambúrguer. Acabou esses daqui. Esse aqui é muito cardápio, então tem opções diferentes no menu deles. A Marta nos levou no Dunwell, que é um lugar onde vende donuts vegano aqui, na região do East Village. E tipo, os caras tinham donuts sobrando do dia de ontem. Ele tava vendendo uma caixa com 12 por 8 dólares. Eles nos deu duas caixas por 8 dólares. Ou seja, a gente tem donuts pra sempre agora. Muitos, muitos donuts. E se vocês querem ter essa vista linda da Manhattan Bridge, é só vir na rua Washington com a Water Street. E aí vocês vão conseguir ver. E é lindo. E todo mundo para aqui pra tirar foto, porque eu acho que é muito clássica essa imagem de Nova York. Linda! Essa é uma região que venta muito, então a gente escolheu o dia perfeito, que não tem tanto vento e não tá tão frio pra vir aqui. Mesmo assim, tá ventando um pouco, tá um pouco frio, mas olha essa vista. Sério, eu não podia me despedir melhor de Nova York. Incrível, incrível. Aqui a gente tem a Manhattan Bridge e ali atrás a linda Brooklyn Bridge. Brooklyn Bridge. Não trava a língua. Lindo, lindo! New York! Eu amo essa cidade, sério. Vou voltar. E voltar e de novo, de novo, de novo, de novo, de novo, de novo. New York, I love you, but you're bringing me down. Uma coisa que a gente aprendeu durante aquele tour que a gente fez noturno, se você não viu o segundo vlog em Nova York, eu vou deixar aqui no card. É que as pontes têm as iniciais BMW, BMW, Brooklyn Bridge, Manhattan Bridge, e lá de trás é o Williamsburg Bridge. A gente sabe tudo de ponte de Nova York. Estou tentando dar zoom para vocês verem, mas lá, ó, esse pontinho ali, altinho, é a Estátua da Liberdade, que dá pra ver aqui, do ladinho da ponte do Brooklyn. E o skyline de Manhattan à noite, essa vista aqui é uma das melhores coisas da viagem. Olha isso. E é terminando o dia com a minha cerveja preferida, Blue Moon, que eu termino esse vlog. Tenho que arrumar minha mala, jantar, dormir um pouco, amanhã às 6 da manhã. Então eu espero muito que vocês tenham gostado desses vlogs aqui em Nova York, do conteúdo que eu trouxe pro canal, de ter a Marta por aqui, né, Marta? Oi. Sim, amei. Yay! Espero que você tenha gostado. Foi muito legal, amiga. Obrigada. Imagina. Pela estadia, pelo colchão, pelos rolês, pelas fotos. Nossos pés nunca mais serão os mesmos, gente. Nunca mais. Acho que eu nunca bati tanta perna na Nova York, apesar de morar aqui todos os dias. Tem que vir alguém de fora pra você andar, né? Nossa, eu tô num ângulo maravilhoso, que me favorece demais. Então é isso, um beijo enorme pra vocês, não esquece de curtir esse vídeo, comentar aqui embaixo, se inscrever lá no canal da Marta, e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Próximo rolê! Tchau! You got me down again.